Olha aqui, sabe o que tá falando. Ei! Vem pra cá, aqui. Oi. Bom, aqui já é um famoso platô. Estamos já na parte mais baixa do platô de Giza. Na nossa frente já fica a famosa estátua da Esfinge. Esfinge na realidade é uma palavra grega. Agora que vocês vão na Europa, vão na Grécia, na Turquia, então lá tem Esfinge também. Os gregos conquistaram o Egito na época do Alexandre Grande. Quando eles chegaram aqui, chamaram essa estátua pelo nome da Esfinge. Mas o nome antigamente não foi Esfinge, o nome Orem-Akhel. Horus está na terra como se fosse um leão com a cabeça do faraó que fez a segunda pirâmide. Quando você olha na Esfinge, vai ver que está alinhada para qual pirâmide? Para a segunda pirâmide. Então, com certeza, quem fez a Esfinge tem que ser o faraó da segunda pirâmide. O problema, na realidade, da Esfinge fica na idade. Nos anos 90 foi feito análise carbono 14. Deu quase 9.500 anos. As pirâmides são de quantos anos? 4.500 anos. Obviamente as pirâmides foram construídas junto com a Esfinge. Então, quem fez a Esfinge? Se a Esfinge deu 9.500 e as pirâmides 4.500. Assim que foi feita outra análise, aí ficou tão complicado, mas descobriram que tem duas cores. A cabeça tem uma cor e o corpo tem outra. Que provavelmente o corpo estava. E a cabeça foi esculpida depois. Mas quando você afasta por ali, vai ver que está justamente simétrico, alinhado para a segunda pirâmide. Ou seja,
a pirâmide e a esfinge foi um projeto. Foi feitas juntos, mas o problema esfinge quando foi descoberto para qual estrela foi alinhada para a estrela do Órion, a constelação do Leão. O Leão foi vertical, foi alinhado para essa região há quase 10 mil anos. Isso que deixa a história antiga de Egito um pouco mal escrita. Ou coisas que foram de propósito apagadas. Até isso contra o que está na Bíblia. Porque a Bíblia diz que no Gênesis a vida começou aproximadamente com 6 mil anos para cá, 6.500 anos para cá. Se a esfinge tem 9.500 ou 10 mil anos, então quem estava aqui no Egito ou no mundo naquela era? Isso é um pouco um quadro com a era de Noé. Que a era de Noé, ou a era da Bíblia, o grande dilúvio, começou naquela altura do tempo e o dilúvio, na realidade, foi um grandes meteoritos que caíram no planeta Terra e acabou criando umas ondas imensas que cobriram o planeta inteiro e sumiram a raça humana naquela época. Só os que sobraram, o profeta e a galera que acreditaram na palavra dele, sobraram naquela barca e a barca foi embora, até parou lá naquela montanha que está em Istambul hoje em dia, que foi achada. E dizem que tem raças humanas, no caso, sobreviveram e vieram para cá e se esconderam em um canto do Egito ou do Mediterrâneo, que foi chamado Atlantis. Essas foram a raça mais evoluída daquela era. Chegaram aqui no Egito e esconderam seus conhecimentos em algum lugar, que hoje em dia se fala sobre a esfinge. Existe uma câmara do conhecimento, que a gente já sabe que o Egito era muito avançado na astrologia, na medicina, na arquitetura, na matemática. Mas esse avanço também se espalhou em outros cantos do planeta, principalmente no Peru, no México e vários cantos do planeta. Indica que provavelmente tinha uma fonte. E quando aquela classe de chave da vida que a gente achou agora imenso, tinha também no México. Hoje tem um contrafácil. Quando você faz uma escalação contra a chave da vida. Contra o olho do ouro. O que o olho do ouro está fazendo no México? São um símbolo de Egito, representa a sabedoria.